Muito bem, amados irmãos, paz do Senhor Jesus, nós estamos aqui em Jericó. Nesse momento, a caravana toda está vindo aqui de teleférico, né? A Aninha está aqui conosco nesse bondinho. Nós estamos indo agora para o Monte da Tentação. Mas que monte é esse? Capítulo 4 de Mateus e capítulo 4 de Lucas vai narrar a palavra dizendo que Jesus Cristo, após ser batizado, ele foi conduzido pelo Espírito Santo ao Monte da Tentação. Ele foi tentado. E às vezes a gente não quer compreender isso, às vezes a gente não quer entender como é que Deus trouxe o seu filho para o Monte da Tentação. Exatamente porque ele precisava enfrentar as astúcias do diabo, as bandejas do diabo. O diabo ofereceu tanto a Jesus, transforma essas pedras em pães. Né? O diabo leva Jesus para o pináculo do templo, lança-te daqui para baixo. Usando o Salmo 91:11, está escrito que aos teus anjos dará ordem ao teu respeito. O diabo diz para ele, por fins, no pináculo, o pináculo é aquela cúpula do templo. Ele em cima daquela cúpula, no ponto mais alto do templo, que era para Jesus se exaltar, ele vai dizer a Jesus, lança-te daqui para baixo. E depois ele diz, olha, a Bíblia vai dizer que ele mostra todos os reinos do mundo. Ele diz, tudo isso me foi dado. Eu te darei se prostrado aos meus pés, tu me adorares. E Jesus repreende a ele, dizendo, vai-te, Satanás. Adorarás somente ao Senhor teu Deus. E nessa hora ele sai disparado. Aí confirma-se aí também a palavra de Deus, quando a palavra de Deus diz que nós devemos resistir ao diabo. Resistir ao diabo e ele fugirá de vós. Agora, meu amado irmão, minha querida irmã, imagine se você, simples mortal, às vezes acha que não é tentado. Dizem muito dos crentes assim, vocês crentes vê diabo em tudo. Olha, se o diabo tentou a Jesus Cristo, imagine a cada um de nós. Hein? Ele tentou Jesus. Ele está morrendo de medo. Ele tentou Jesus. Imagine nós, amados de Deus, nós queremos dizer para você que resistir, nós resistimos com a palavra de Deus. Jesus foi forte porque ele resistiu com a palavra de Deus. Ele usou exatamente a palavra, a espada, para combater todas aquelas tentações, as investidas do diabo. Aqui está numa altura bem elevada, daqui dá para você contemplar o Monte da Tentação. Jericó, lá embaixo, a cidade de Jericó, né? Dá para você ver bem que nós estamos numa altura razoável. Não dá para precisar quantos metros, mas é algo aí em cima de 100, 150 metros, 200 metros, não sei quantos. Mas nós estamos aqui. Glória a Deus, louvando o nome de Jesus, agradecendo a Deus por essa oportunidade de estarmos aqui para falar sobre isso. E nessa palavra dizer para você, resista com a palavra de Deus, seja forte. Mostra ali atrás, eles. Olha a altura desse monte. Aí você diz assim, Jesus gostava tanto de monte, Monte das Oliveiras, visitava os montes, né? Será que o Senhor gostava tanto de montes? Era para ficar em silêncio com Deus? Era para ficar mais perto de Deus? Porque no monte poucas pessoas sobem com você, né? Poucas pessoas vão estar com você no monte. Por isso que nós precisamos de sermos fortes, amados, para resistirmos aos dias maus, como diz Efésios 6, né? Ser forte para resistir aos dias maus. Quero deixar essa palavra para vocês, nós vamos fazer mais tomadas de imagem lá dentro para levar uma palavra para a caravana e explicar sobre isso. Porque, infelizmente, muitos crentes não aceitam o deserto, não aceitam a tentação. Ah, eu sou filho de Deus, não vai acontecer isso comigo, não, eu sou filho de Deus. Calma, calma, porque quando Deus permite a luta, na verdade, ele está nos preparando para batalhas maiores. Sabia disso? Olha o exemplo da Bíblia. José, antes de liderar o governo do Egito, ele passou 13 anos
cativeiro, cisterna colocada pelos irmãos. Meu Deus, foram tantos sofrimentos na vida de José e Davi. 17 anos sendo preparado para assumir o reino de Israel. Temia, a luta é grande. Deus nos prepara. Deus, ele pega o despreparado, capacita para colocar na posição que ele quer. Como é que você vai ser capacitado sem passar pela prova, sem responder os requisitos que Deus quer? Já pensou se Deus pegasse Davi do jeito que tinha e botasse ele lá? Ele não era um guerreiro. Aí a primeira investida do inimigo tirava ele do trono. Mas como ele ficou fugindo, combatendo os inimigos nas fronteiras de Israel, quando ele assumiu o reinado, ele estava capacitado. Quando o inimigo veio, derrotou o inimigo. Né? Então Deus te capacita. Conhece aquela velha afirmação dos crentes que diz que Deus não escolhe os capacitados, capacita os escolhidos? É mais pura verdade isso. Às vezes eu estou aqui falando para você, meu irmão, para você que está tentando encontrar respostas para o seu ministério. Você não está entendendo nada, você se acha incapaz. E o crente mais feliz é aquele que se acha incapaz. Porque quando o crente se acha o bombom, pá, eu sei tudo, é esse. Esse cai Ele está derrotado. Ele tem que se achar fraco, que é para Deus tornar esse já forte. tá caído. Amém? Olha que monte lindo. Meu Deus, olha aí. Jesus. Quando eu me lembro de Jesus subindo aqui. Meu Deus, Jesus subindo nesse monte. Lembrando, pastor, que lá em cima é o famoso deserto da Judéia. Sinto que o milagre está chegando, não vai demorar. Vai começar um mover de glória, o chão vai abalar. Como Pentecoste em Jerusalém, vai acontecer hoje aqui também. Vejo o Senhor mudando a tua história. Sinais e maravilhas Ele vai operar, porque Deus é e Deus. E Jesus, cheio do Espírito Santo, voltou do Jordão e foi levado. Voltou da onde? Ele tinha acabado de ser batizado. O que é que a Bíblia diz? Que lá o Espírito Santo desceu sobre ele, em forma corpórea de uma pomba. Veja, irmãos, como Deus é maravilhoso. Cada um de nós aqui temos o Espírito Santo. Jesus, quando foi assunto aos céus, depois da sua ressurreição, ele disse um recado. Ele disse para os discípulos assim: ficai em Jerusalém, até que sejais revestidos do Espírito Santo. E eles ficaram e foram batizados no dia do Pentecostes. Eles precisaram passar por aquele processo de aguardar ser batizado no Espírito Santo. Já depois daquele momento ali, hoje todo crente que aceita Jesus Cristo, ele tem o Espírito Santo. Muita gente acha, não, só tem o Espírito Santo quem fala em línguas. Não, meu irmão, você levantou a mão. Eu aceito Jesus como meu Salvador, o Espírito Santo já está em você. É instantâneo, ele entra em você na hora. Então vamos seguindo. Versículo de número 2. E 40 dias foi tentado pelo diabo. Naqueles dias não comeu coisa alguma, e terminados ele teve fome. E disse-lhe o diabo: se tu és o filho de Deus, diz a estas pedras que se transformem em pão. E Jesus lhe respondeu, dizendo: escrito está, que nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que vem de Deus. E o diabo, levando-o ao alto monte, mostrou-lhes, no momento de tempo, todos os reinos do mundo e disse-lhes, o diabo, dar-te-ei a ti todo este poder e a sua glória, porque a mim foi entregue e dou a quem eu quero. Portanto, se tu me adorares, será teu. E Jesus respondendo disse-lhes, vai-te, Satanás, porque está escrito, adorarás o Senhor teu Deus e só a ele servirás. Levou também a Jerusalém e colocou ele sobre o pináculo do templo e disse-lhes, se tu és o Filho de Deus, lança-te daqui para baixo, porque está escrito, mandará seus anjos acerca de ti, que te guardem. Aqui ele estava usando o Salmo 91, 11. O diabo usando a palavra. É. E que te sustento nas suas mãos, para que nunca tropeces com teu pé em pedra alguma. E Jesus respondendo disse, está escrito, não tentarás ao Senhor teu Deus. E acabando o diabo, toda a tentação ausentou-se dele por algum tempo. Amados,
Eu quero trazer uma palavra para a igreja, e essa palavra é uma palavra de edificação. Qual é essa palavra? Às vezes, você escuta muitas pessoas que estão no mundo dizer: crente vê diabo em tudo. Não, vocês crentes, meu Deus, vocês veem diabo em tudo. Porque é o seguinte, capítulo 4, versículo 4, de 2 Coríntios, diz: o Deus desse século, que é o diabo, cegou os olhos dos incrédulos, para que não vejam a glória de Deus resplandecida em Jesus Cristo. Então os incrédulos, eles não veem. Então o camarada que fuma maconha, que usa droga, que vive no adultério, que vive na cachaça, para ele está tudo normal. Ele está com os olhos vendados. Ele não vê a glória de Deus. Ele diz a palavra, não vê a glória de Deus resplandecida em Jesus Cristo. Por quê? Porque Jesus é a nossa salvação. Então ele vê dos olhos. A palavra vai dizer isso e muita gente diz, vocês veem diabo em tudo, mas o crente vê porque o crente tem visão espiritual. O crente tem o Espírito Santo. Jesus Cristo diz, eu vos enviarei o Espírito Santo Consolador. E ele vos mostrará tudo e testificará de mim. Se o Espírito Santo mostrar tudo, ele está em nós, nós vemos tudo. Nós temos esse poder de percepção. Então, se o diabo tentou Jesus aqui neste lugar, você imagine a mim e a você. Ele enfrentou Jesus. Imagine eu e você. Pastor, e aí? Aí nós somos fortes? Porque quando você decide resistir a ele, o poder de Deus é sobre a sua vida. A palavra diz o quê? Resistir ao diabo e ele fugirá de vós. E aqui na versão, no Evangelho de Mateus, vai dizer que Jesus depois foi alimentado pelos anjos. Ele resistiu ao diabo, estava com fome, mas não comeu como ele queria, mas depois os anjos vieram e o alimentaram. Como no Getsêmani, que Jesus sofrendo, a palavra vai dizer que os anjos vieram consolar ele. Sabe o que é que isso quer dizer? Que quando eu e os irmãos e irmãs que aqui estão resistimos a alguma coisa, Deus vem nos dar o conforto para passarmos pelas situações difíceis da vida. Suprir nossas necessidades. Muitas pessoas fazem coisas erradas, praticam corrupção, se apropriam do que não é seu. Você não precisa fazer isso. E não pense que você está perdendo, não, porque Deus vai lhe dar muito mais. A palavra de Deus diz em Mateus 6,33, buscai o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Então, quando a gente faz alguma coisa por amor a Deus, sempre tem recompensa. Agora, o que me chama a atenção aqui, é porque a palavra vai dizer que o Espírito Santo trouxe Jesus. Imagine aí. Às vezes você fala, puxa vida, mas está acontecendo isso comigo? Como é que pode, homem? Eu sou um crente, como é que está acontecendo isso comigo? Quando você estiver sendo tentado, Deus está te preparando para batalhas maiores. Aleluia. Jesus foi tentado que a batalha dele seria grande. O ministério dele seria poderoso. Quando você deixa-se Deus dominar você, ninguém vai te derrotar. Jesus disse, a minha vida eu dou e eu mesmo a resgato. Ele disse, eu estou dando o que eu quero. Quando Pedro lá cortou a orelha do soldado Malco, lá no Getsêmani, Jesus disse, Pedro, bota a tua espada na bainha. Pegou a orelha do soldado. Quem com ferro fere, com ele é ferido. Tu achas, Pedro, que se eu não quisesse, eu não pediria uma legião de anjos e meu pai mandaria? Ele não falou nenhum, ele disse 12 legiões de anjos. Um anjo só matou 185 mil soldados numa noite. Você imagine uma legião. Então, o que é que acontece? Deus tinha o poder para livrar Jesus aqui, para fazer o que ele quisesse aqui, mas o processo tinha que correr. Jesus tinha que passar por tudo que ele passou, pela nossa salvação. Então, que essa palavra seja uma palavra de edificação. E nesse monte da tentação, a nossa oração aqui vai ser para que Deus mantenha os seus anjos em volta de nós. Para que Deus nos guarde. Tenha misericórdia de nós. Nós vamos orar dizendo, Santo Pai, nós estamos aqui, Deus, onde teu filho Jesus foi tentado. Aleluia! Pai, nós somos imitadores de Jesus Cristo. Mesmo que às vezes, Senhor, falhamos, mas somos imitadores. Mas nós queremos pedir, Pai, que o Senhor nos ensine a resistir às tentações. Que o Senhor nos ensine a colocar, Deus, o amor a ti em primeiro lugar. Que a cruz do Calvário seja lembrada em nossas mentes a cada vez que somos levados ao pecado.
Deus, naquele momento em que teu filho foi tentado aqui, ele lembrou do sacrifício pelo qual ele tinha que passar. Ele lembrou de cada uma dessas ovelhinhas que estão aqui. Ele lembrou de cada um de nós para poder resistir e vencer. Deus nos ensina a lembrar de Jesus Cristo, do seu amor, da cruz, dos açoites, de tudo que ele sofreu, até da fome que ele aqui passou. Nos ensina, Deus, a resistir. Nos faz fortes nos momentos de fraqueza. Pai, nós queremos pedir para esta caravana a tua bênção, o teu reforço, o derramar do teu Santo Espírito. Nos ensina a caminhar com o Senhor. Nós queremos sair daqui desse monte da tentação fortalecidos, Deus. Cheios do teu Santo Espírito, da tua verdade, que é a tua palavra. Que o Senhor possa, Deus, fazer uma verdadeira revolução dentro de cada um de nós. Nos mudando sempre para melhor, nos direcionando sempre para a Nova Jerusalém. Deus abençoa todos que chegaram até aqui. Que sejam abençoados, fortalecidos, blindados pelo teu Santo Espírito. Nos ensina a resistir ao diabo como Aleluia. Jesus resistiu. Nos ensina a resistir o pecado, as bandejas Aleluia. Do inimigo. Não deixa nunca, Deus, que ele coloque venda em nossos olhos. Nos mantenha alerta, Pai, para que nós tenhamos o teu amor, Senhor, e a tua salvação. Que assim seja. Amém. Amém. A igreja bate palmas para Jesus. Pois é, a gente lembra... Aí, me fizeram a pergunta quando eu cheguei aqui. Pastor, Jesus subiu aqui. A Bíblia diz que ele foi trazido pelo Espírito. Se você for lá no capítulo 8 de Atos, você vai ver dizendo que o Espírito levou Filipe. Ele pode ter sido trasladado para cá. Entendeu? Ele pode ter sido trazido pelo Espírito. A Bíblia não diz que ele subiu no monte, não fala isso. A Bíblia diz que o Espírito Santo trouxe ele. Então, tanto faz ele ter subido ou como ele ter sido trasladado. A verdade é que a Bíblia narra que ele veio aqui, resistiu e derrotou o diabo aqui. Amém, meus amados? Para a glória de Deus. As suas virtudes no refrão, Jerusalém dos seus poços d'água, Jerusalém do Moazim, que é o sacerdote que canta em voz alta, chamando-se fiéis à mesa, Jerusalém de cobre, de ouro e de luz. Vocês vão ver uma vista muito bonita e emocionante ao lado esquerdo. Vou olhando ao lado esquerdo. Não precisa ter a fotografia, nós vamos ter outras visões. Vou olhando ao lado esquerdo, Agora, do seu lado, a cidade velha de Jerusalém. Bem-vindos a Jerusalém. Aleluia. Glória a Deus. Jerusalém, a cidade santa. A cidade de Deus, segundo o Apocalipse, aí desse monte onde está essa cúpula de ouro, Jesus vai estabelecer o seu governo milenar. Virá para reinar e mostrar como se reina sem corrupção e com justiça. Nós vamos orar,
vamos entrar em Jerusalém orando, dizendo: Pai, no nome de Jesus, nós queremos agradecer, Deus. Pai, porque aqui nós sentimos a Tua presença como nenhum outro. Aleluia! Deus, nós agradecemos porque o Senhor nos trouxe até aqui para viver essa atmosfera do Teu amor, Deus. Para viver, Deus, o Teu amor, sentir a Tua misericórdia. Sentir o Teu amor que mandou Jesus para a cruz, meu Pai. Para declarar o Seu amor por cada um de nós. E nós agradecemos, Deus, pelo sacrifício do Calvário. Pelo amor que o Senhor tem por cada um de nós. Pai, obrigado. Obrigado, Deus, por ter nos trazido até esta terra. Obrigado, Jesus. Obrigado, Pai, porque aqui nós podemos verdadeiramente sentir a Tua presença de uma forma extraordinária, Senhor, imensurável. Oh, Deus, obrigado, e que durante esses dias que vamos passar aqui, que o Senhor possa, Deus, nos fazer sentir em cada canto, em cada lugar, Senhor, a Tua presença tão forte como agora. Oh, Deus, obrigado. Obrigado, e nós pedimos as Tuas bênçãos para todos que estão nessa caravana. Tuas bênçãos para o Jessé, a Aninha, e através deles é que estamos aqui. Abençoa, Deus, os Teus filhos e filhas que choram emocionados. Só nós sabemos o quanto é importante estarmos aqui. Aleluia! E sabemos, Deus, que a nossa vinda até aqui agrada o Teu coração. Porque Tu sabes, Deus, que nós viemos por causa do Senhor. Aleluia! Viemos até aqui por causa do Teu amor. Aleluia! Deixamos nossas casas, nossas famílias. Aleluia! Em Tuas mãos e viemos até aqui para Te adorar neste lugar. Obrigado, Deus. Verdade, Senhor. Obrigado, Senhor. E nunca, aleluia! No nosso coração, com Teu amor e com a Tua presença, que o Teu Santo Espírito se mova dentro de nós e com gemidos inexprimíveis leve a nossa oração até os céus. Aleluia! Louvado seja o santo, eterno e poderoso nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. Glória a Deus.